Você vai descer? Vou descer. Como é que você tá? Como é que tá o filhote? Beleza, deu. Saí agora do estado, pra você ter ideia. Olha, eu vou dar uma voltinha, que faz duas semanas que eu não ando de moto, cara. Ah, eu tava trabalhando no Magnão esses dias. É, então, eu tava fazendo uma revisão lá. Eu depois de ter correndo, que era bem um dia. Hã? Da caçamba lá, né? É, eu vou ficar mais barato, 200 conto, tô com 50, velho. O que aconteceu?